Está começando a primeira edição do podcast Em Cartaz na Rádio Disney. O podcast que traz novidades, curiosidades e tudo mais sobre as grandes produções da Disney que estão em cartaz nos cinemas. Agora, vamos falar sobre a trilha sonora de Cruella, o filme que tem sido sucesso por ser uma aventura divertida, com figurinos caprichados, interpretações inesquecíveis e fotografia primorosa. E tem como um de seus trunfos a trilha sonora, que é simplesmente fantástica. Você vai conhecer a história, algumas curiosidades sobre as músicas escolhidas para o filme e, sem spoilers, tá? As relações que cada uma delas tem com as cenas e os seus personagens. Além da trilha original composta por Nicholas Britell, durante o filme a gente pode ouvir clássicos de artistas lendários, como Queen, The Doors, Bee Gees, Ike and Tina Turner, Blondie, The Clash e também Call Me Cruella, a música especialmente escrita para o longa interpretada por Florence and the Machine. Cruella já está disponível no Disney+. Desde a invenção do cinema com o som, a música de um filme sempre tem sido parte fundamental. Nos últimos anos, talvez pela herança que deixou Quentin Tarantino com sua seleção musical para Pulp Fiction, o papel da música ganhou ainda mais valor, principalmente músicas de anos atrás. Muitos diretores têm em mente uma música específica na hora de criar uma cena, e essa ideia de usar músicas antigas chegou a um ponto culminante com o filme da Marvel, Guardiões das Galáxias, que se transformou na primeira trilha sonora composta por músicas de flashback a chegar ao número 1 das paradas em 2014. Craig Gillespie, o diretor de Cruella, superprodução da Disney, esteve certo de que a música deveria ajudar a contar a história e queria lançar mão de muitas músicas das décadas onde se passa a história. Por isso, a trilha de Cruella é uma coleção incrível de músicas de diferentes épocas, incluindo uma nova, feita sob medida, Call Me Cruella, de Florence and the Machine, uma das bandas britânicas de maior sucesso nos últimos anos. Para a vocalista Florence Welch, foi um sonho realizado, porque algumas das primeiras coisas que aprendeu a cantar quando menina eram exatamente as músicas dos filmes da Disney e, em sua opinião, eram os vilões que tinham as melhores músicas. Mesmo que não tenha sido uma tarefa fácil, Call Me Cruella foi como um vestido confeccionado sob medida para a cantora londrina, que soube dar ao tema principal do filme a obscuridade que uma personagem tão singular como Cruella precisava. Born to be bad, so run for the hills. Cruella de Vil, Cruella de Vil. The fear on your face, it gives me a thrill. Call me crazy, call me sane, but you're stuck in the past, and I'm ahead of the game. O diretor parece ser um fã declarado de Supertramp, um grupo de rock britânico que conheceu o ápice do sucesso nos anos 70, década onde está ambientada boa parte da trama de Cruella. É exatamente no ano de 1974, o momento em que Stella, personagem central, protagonizada lindamente por Emma Stone, aceita uma jogada arriscada proposta por Gaspar, um de seus parceiros na aventura. E também é 1974 o momento em que é gravado o terceiro álbum de Supertramp, Crime of the Century. Essa banda inglesa de rock progressivo tinha gravado um single chamado Dreamer, que chegou à posição 14 das paradas. Aí, sem demora nos Estados Unidos, os DJs das FMs, que acabavam de surgir, gostaram mais do lado B, Bloody Well Right, uma música totalmente diferente. Para começar, o vocal não era de Roger Hodgson, o vocalista diferenciado do Supertramp naquele momento. A música era cantada por Rick Davies, tecladista e fundador da banda em 1969. Bloody Well Right foi o primeiro grande sucesso do Supertramp nos Estados Unidos e chegou ao top 40 em 1975. Era a música rebelde que deixou de ser lado B e se transformou em lado A, assim como Stella decidiu mudar de vida e se transformar em Cruella. You're bloody well right, you got a bloody right to say. You're bloody well right, you know you're right to say. Yeah, you're bloody well right.
irmãos Gibb formaram um grupo conhecido como Bee Gees, por suas iniciais, Brothers Gibbs. Sua história provavelmente seria um bom roteiro para um clássico Disney. Nasceram na ilha de Man, entre a Grã-Bretanha e a Irlanda, e logo seus pais decidiram voltar para Manchester, na Inglaterra. Mas entre o clima frio da cidade, o mau clima econômico e as travessuras infantis que ficavam perigosamente legais dos 3 rapazes, a família foi recomendada a mudar-se para bem longe dali, mais precisamente para a Austrália. Foi aí onde os 3 irmãos puderam deixar os problemas com a lei para trás e canalizar suas energias em algo mais produtivo, a harmonia vocal. Mas não tiveram sorte porque na mesma época a Beatlemania se espalhou pelo mundo, criando neles a sensação de que seu futuro estava mesmo no local que tinham deixado para trás. Sendo assim, convenceram seus pais a voltarem para a Inglaterra e, enquanto estavam embarcados de volta ao Reino Unido, receberam a notícia que uma de suas músicas tinha chegado ao primeiro lugar na Austrália. Já era tarde para voltar atrás. Parecia que o sucesso se movia na direção contrária a eles. Porém, já sabemos o final dessa história. Os Bee Gees são um dos grupos mais populares de todos os tempos. Para ambientar a cena de uma viagem, me proibiram aqui de dar spoiler, tá? Então não me façam dizer mais, mas vamos lá. Em Cruella foi escolhida uma das canções mais desconhecidas do repertório do Bee Gees até agora. O som é do 4º álbum dos irmãos Gibb, chamado Odessa, uma estranha tentativa de fazer uma ópera rock, no ano em que obras como Tommy do The Who era um retrato do momento. Dentro de um disco muito barroco e com arranjos de orquestra como Odessa, Whisper era uma bufada de ar fresco com o seu ritmo acelerado, ideal para uma viagem. Pronto, não abro mais o bico. Todo filme, é fundamental a entrada de um personagem decisivo. Tratando-se de Cruella, quem decide os destinos do filme são 2 mulheres, Emma Stone e sua vingança Emma Thompson, que interpreta a baronesa, que faz sua entrada de modo espetacular. É tão má que ninguém consegue menos do que simplesmente amá-la. Então, uma música que pudesse completar esse clima de ninguém sai vivo daqui, uma música fatal. Segundo contou Craig Gillespie, ele fez uma planilha onde punha músicas que achava serem apropriadas para Cruella. Quando viu, o arquivo já chegava a 700 canções. Então ele percebeu que não poderia usar nem 5% daquilo. E de repente, ele descobriu uma música do The Doors e o diretor teve uma visão. Este é o tema da baronesa. 5 to 1 vem acompanhada de sua reputação. Era uma das músicas centrais do 3º disco do The Doors, Waiting for the Sun, gravado em 1968. Considerado uma das músicas percursoras do heavy metal, ou pelo menos do rock pesado, 5 to 1 tinha as credenciais ideais para que a baronesa desse um passo à frente. Ou 5. 5 to 1, baby, 1 in 5. No one here gets out alive now. You get yours, baby, I'll get mine. Gonna make it, baby, in our prime. Em Cruella, encontramos muitas referências ao mundo da moda e do design. O look de Cruella parece ter saído do ateliê de Vivienne Westwood, a estilista que foi esposa de Malcolm McLaren, o empresário dos Sex Pistols, e quem criou o visual para o punk e a New Wave. Suas saias de cortes drásticos e agressivos ajudaram a definir o clima de uma época. E Cruella mesmo parece se apropriar desse tipo de visual. Desde o começo, os produtores do filme pensaram que a música teria que ter alguma influência do punk e da New Wave. E essa é a razão pela qual decidiram usar essa música do Blondie, que agora vamos escutar e que fez parte do disco mais famoso da banda, Parallel Lines. Olha, e Blondie foi uma das bandas mais importantes da geração New Wave, punk rock dos Estados Unidos, junto com Ramones, Talking Heads e Patti Smith.
One Way or Another foi inspirada por um ex-namorado de Debbie Harry, a vocalista do Blondie, que costumava vigiá-la e persegui-la. E dessa situação saiu a letra, que diz que vou conquistar você de uma maneira ou de outra. Por se tratar de uma história pessoal, a Debbie Harry colocou muita intensidade e obsessão em sua interpretação, que, claro, a Cruella, que é uma história que tem tudo a ver com vingança, caiu como uma luva daquelas cheias de tachinhas usadas pelos punks. O punk surgiu na Inglaterra em 1976 como uma rebelião aos padrões estabelecidos. Assim como Cruella, é a oposição à baronesa no mundo da alta costura. Entre suas normas, o punk assegurava que se alimentava do lixo, do que era descartado pela sociedade. E Cruella leva essa ideia ao limite em seu filme. Sendo assim, fazia falta uma música muito punk e foi escolhido um som do The Clash, banda que junto com Sex Pistols definiu o conceito de punk na música. Pois é, e Should I Stay or Should I Go foi uma das canções de maior sucesso do disco Combat Rock de 1982. E esse álbum também foi um dos mais vendidos da história do quarteto. Porém, havia um mal-estar interno que não demoraria para se manifestar. Por isso, se supunha que o título dessa canção, traduzindo aqui para você, Vou ou Fico, se referia aos sentimentos do guitarrista Mick Jones, que logo negou essa interpretação, ainda que vivia num eterno vai e vem com a banda. Hoje, Should I Stay or Should I Go é considerado um dos maiores clássicos do punk. Should I stay or should I go now? Should I stay or should I go now? If I go there will be trouble, and if I stay it will be double. So you gotta let me know. Should I stay or should I go? Stone Cold Crazy foi o debut do Queen. Com certeza alguém pode querer discutir isso, mas trata-se de uma informação checada. Embora tenha feito sua primeira aparição na discografia do Queen como faixa do terceiro disco, Sheer Heart Attack, de 1974, foi a primeira música que a banda tocou ao vivo no ano de 1970, quando deixou de se chamar Smile. Incorporou Freddie Mercury como vocalista e mudou seu nome para O Provocador Queen. Isso aconteceu na noite de 27 de junho de 1970 no Truro City Hall, um espaço de eventos na cidade de Truro, localizada ao sul e oeste da Inglaterra e bem longe de Londres. Freddie Mercury ainda usava o nome de Freddie Bulsara e o baixista, aquela noite, foi John Deacon e não Mike Gross. Pois é, ainda não tinha nem ideia da grande carreira que viria adiante, nem que ainda levariam 3 anos para gravar o seu primeiro disco. Mas a música já estava e era uma das contribuições de Freddie Mercury à identidade sonora de um grupo que estava mais inclinado ao hard rock e que a combinação assombrosa de estilos levaria a esculpir Bohemian Rhapsody. Stone Cold Crazy é um rock pesado, a carga total mesmo, e que serve como combustível a uma corrida maluca que Stella e os seus amigos fazem por Londres. Os custos de direitos para colocar uma música do Queen num filme são muito altos, mas quando Craig Gillespie foi convocado para a direção, a Disney deixou claro que queria as melhores músicas. E aqui está, Queen com a sua Stone Cold Crazy. Na última década, Electric Light Orchestra, a banda de Jeff Lynne, recebeu um reconhecimento histórico. Por conta de sua separação nos anos 80, o grupo foi esquecido e até discos com a reunião dos integrantes como o Zoom de 2001 não tiveram grande repercussão. E como aconteceu esse resgate emocional?
através das trilhas sonoras de diferentes filmes que encontraram no repertório de Electric Light Orchestra muitas músicas que não só traziam um impacto emocional através da nostalgia, como serviam para ilustrar uma grande quantidade de cenas. O outro motivo dessa ressurreição foi que Jeff Lynne aceitou reunir o grupo para um show inesquecível no famoso festival Glastonbury, o maior festival da Europa. O show foi tão bom e a resposta tão animada que Electric Light Orchestra voltou a sair em turnê, a gravar novos e bons discos e explodir. Em Cruella, a música escolhida pelo diretor Craig Gillespie é Living Thing, que acompanha um momento cômico, com verdadeiras loucuras acontecendo na tela. A música foi lançada originalmente no álbum A New World Record de 1976 e é um desses clássicos que nos fazem viajar no tempo e nos deixa com vontade de cantar junto. Higher na Higher, baby! Higher and higher, baby. It's a living thing. It's a terrible thing to lose. It's a given thing. What a terrible thing to lose. No ano de 1975, a música estava mudando de maneira acelerada, e principalmente a música negra, que através do funk caminha em direção ao estilo disco. Como seu nome indica, Ohio Players se formou na cidade de Daytona, Ohio, no final dos anos 50, mantiveram uma formação estável e também um sistema de trabalho que consistia em como uma verdadeira democracia, onde cada um dos 7 membros do grupo contribuía com algo e todos assinavam as composições. Isso levou o grupo a uma grande celebração quando, em 8 de fevereiro de 1975, chegaram pela primeira vez ao número 1, depois de 15 anos de carreira. Fire começa com sirenes e um ritmo funk de primeira classe. O álbum apresentava na capa uma linda mulher com um capacete de bombeiros e segurando uma mangueira pronta para apagar qualquer incêndio, mas não foi necessário chamar por socorro quando, no filme, a Stella passeia pelas ruas de Londres buscando inspiração e entra na loja Segunda Chance, onde conheceu um personagem muito especial chamado Artie, que se vestia com um autêntico penteado glam rock da época, enquanto tentava sintonizar uma rádio usando uma ferramenta não muito adequada. Sem spoilers, né? Me pediram aqui, então eu não digo mais nada. Uma das tantas surpresas da trilha sonora de Cruella não foi produto da mente privilegiada de Craig Gillespie, mas sim uma sugestão de um dos atores secundários mais indispensáveis para o filme, Mark Strong, que já encarnou muitíssimos personagens nas telonas, principalmente como vilão. Em Cruella fez John, um personagem muito silencioso e misterioso. Strong recomendou uma música ao diretor, que não foi muito receptivo em sua resposta. Abre aspas. Os atores sempre recomendam músicas e sempre se equivocam. Fecha aspas. Strong não se deixou desanimar e sugeriu que o diretor ouvisse a versão que Ike e Tina Turner tinham feito da música do Led Zeppelin chamada Whole Lotta Love. E deu certo. E assim, a música encontrou seu lugar no filme. É um caso dessas joias raras que toda a trilha sonora deve ter. Whole Lotta Love é a faixa mais conhecida do Led Zeppelin 2. É um disco fundamental para entender o desenvolvimento do que se chamou de hard rock ou rock pesado e que faz parte da categoria do heavy metal. Foi uma das poucas músicas do Led Zeppelin gravadas em compactos em 1969. Porque o Led Zeppelin não permitia que se lançassem compactos os seus discos. Para essa música, abriram uma exceção porque no meio havia uma parte considerada estranha e que as rádios não queriam tocar no ar e faziam suas próprias edições da música. Para impedir isso, Led Zeppelin aproveitou que Whole Lotta Love foi gravada em um compacto que acabou se tornando o hit mais importante da carreira do grupo. Agora, a versão de Ike and Tina Turner, produzida em 1975, transformou a música em outra coisa, completamente
completamente diferente, mas igualmente brilhante. E ainda criou o clima apropriado para a cena em que aparece a música. Outra das faixas centrais de Cruella é Feeling Good, um clássico de Nina Simone, que já teve muitas interpretações, algumas mais antigas, como a do saxofonista de jazz John Coltrane, e outras mais recentes, como as de Michael Bublé, George Michael e a do grupo Muse. Mas nenhuma foi tão definitiva como a de Nina Simone, que a inclui em seu disco I Ought a Spell on You, gravado em 1965, um dos mais populares de sua carreira. A música fala de um novo capítulo na ida de alguém, de um novo amanhecer, um novo dia, uma nova vida. E que esse alguém se sente muito bem com essa nova etapa. Assim como Stella, em um determinado momento do filme, onde ela reflete. É curioso, diz, como um alegre acidente pode mudar o rumo da sua vida, ainda que, olhando bem, alegre não seja a palavra adequada. Dobram os sinos e se abrem uma a uma as portas de uma vida com a que sempre sonhou. It's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. Nenhuma trilha sonora está completa se não inclui algum dos estandartes do jazz que integram o chamado American Songbook. E na trilha sonora de Cruella, este clima está representado por I Love Paris, música de Cole Porter, gravada no ano de 1953 e que teve muitas regravações posteriores. Craig Giuseppe escolheu a gravação original, cantada por Georgia Gibbs, no musical Can-Can. I love Paris in the springtime. I love Paris in the fall. I love Paris in the winter when it drizzles. I love Paris in the summer. Outro toque vintage de Cruella chega pelas mãos de um queridíssimo comediante inglês, pioneiro do stand-up, tá? Chamado Ken Dodd. O ator tinha muitos talentos, dentre eles possuir uma bela voz, que ele levou ao seu primeiro sucesso em 1960 com Love is Like a Violin. Love is like a violin with its strings around your heart, soft and sweet as dreams begin, sadly crying when you part. Estamos chegando ao final deste passeio pela trilha sonora de Cruella e tem uma surpresa. Ati, um dos personagens fundamentais do filme, canta um clássico da banda Iggy Pop, The Stooges. E não é uma dublagem, mas sim uma verdadeira nova interpretação feita pelo ator John McCrea, que parece uma cópia de Iggy Pop em I Wanna Be Your Dog. E se formos falar de punk, The Stooges foram pioneiros indiscutíveis desse estilo. E chegamos à última música da espetacular trilha sonora de Cruella. A sugestão do ator Mark Strong sobre a música do Led Zeppelin, gravada por Ike e Tina Turner, funcionou tão bem que o diretor Craig Gillespie decidiu incluir mais uma música da dupla, que também é uma versão. Um clássico dos Beatles, que John Lennon compôs como um jingle para uma suposta campanha presidencial do famoso guru psicodélico Timothy Leary em 1969.
Como no fim das contas a candidatura não ocorreu de fato, os Beatles usaram o jingle para abrir o álbum, que pode ser considerado o canto do cisne para o quarteto de Liverpool, Abbey Road. Neste momento, influenciados pelo rock, Ike e Tina Turner, cuja carreira começava a sofrer uma crise, decidiram apostar na produção de um disco de rock em que cantariam músicas dos Rolling Stones e dos Beatles. Em Cruella, Come Together marca um momento decisivo para a sorte dos protagonistas. O que será que acontece com eles? Você terá que assistir Cruella para saber. A única coisa que posso te adiantar é que a música acompanha perfeitamente esse momento. Conhecemos juntos a trilha sonora de Cruella, um grande filme protagonizado por essas divas chamadas Emma Stone e Emma Thompson, ambas vencedoras de Oscars e que não deixam de se alfinetarem até o último momento. Esta é a Come Together de Ike e Tina Turner. E além de todas essas músicas incluídas na trilha sonora oficial de Cruella, durante o filme você ainda vai escutar mais clássicos, tá? Como Rolling Stones, David Bowie, Deep Purple, Black Sabbath e muitos outros. E não se esqueça que você pode assistir Cruella quando e onde quiser no Disney Plus. Até a próxima edição do podcast Em Cartaz na Rádio Disney.